Gente do céu, vou mostrar um pouquinho da fogueira pra vocês. Daqui do povo, ó, essa aqui é na frente da minha casa. Olha aqui, na frente da minha casa. Tá cheio aqui. Tá ruim até pra gente andar aqui pra vocês verem como que tem. Quer ver? Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. É muito a fogueira. Coisa mais linda. Olha aí pra vocês verem, aqui tem mais. Ali tem mais uma. O povo aqui gosta de uma fogueira. Lá embaixo, vocês estão vendo? Tem bastante fogueira. Deixa eu mostrar um pouquinho para vocês. Tem mais. Muito fogueira. Aqui tem outra. Aqui tem outra. Gente, é muito fogos, muita fogueira, fogos não, fogueira. Dá uma olhada pra vocês verem. Esse é o Nordeste. Lá pra baixo tem mais. Aqui tá sossegado, aqui já não tem. Aqui começou de volta, ó, aqui tem uma. Aqui tá difícil até para respirar. Tanto que tem. Aqui tem mais uma. Olha ali. Aqui, olha, aqui tem outra. Olha que grandona é essa. Muita fogueira. Olha o tanto que tem nessa rua aqui. Deixa eu mostrar pra vocês um pouquinho. Ai! Olha. Olha aí. Como que tem. Dá uma olhada pra vocês verem. Mostrar a fogueira pro povo.